Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Sobre o segundo pontinho baixo aqui, vocês vão fazer os sete pontos altos com uma correntinha de separação entre eles, e no final, aqui, ó, no último pontinho, vocês vão fazer oito pontos altos com uma correntinha de separação entre eles, tá? Sempre no início da carreira, vai ser oito pontos altos com uma correntinha de separação entre eles. E no final da carreira, vai ser oito pontos altos com uma correntinha de separação entre eles, tá? Então prestem bastante atenção. No meio da carreira, como aqui. E aqui, ó, tá vendo? Vai ser sete pontos altos com uma correntinha de separação entre eles. Então, só no início e final vai ser oito pontos altos, ok? Meio, no meio da carreira, vai ser sete pontos altos. Então, sigam essa repetição até o final da carreira, prestando atenção no início e no final da carreira. Quando eu tiver finalizar, finalizando a carreira, aí eu volto com vocês. Prontinho, gente, fiz aqui até o final da carreira, ó. Aqui nesse último, eu fiz os oito pontinhos altos, tá? Como eu falei para vocês, com uma correntinha de separação entre eles. No meio, sete pontinhos altos, com uma correntinha de separação entre eles. E no início, os oito pontinhos altos, com uma correntinha de separação entre eles, ok? Então, vamos para nossa próxima carreira, que é a carreira de pipoquinhas. Então vamos subir aqui ó, com uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto, e vamos fazer mais duas correntinhas que equivale ao espacinho. Tá, vamos virar, vamos pular esse primeiro espacinho, no próximo, vamos fazer a repetição dos cinco pontos altos: um, dois, três, quatro e cinco pontos altos. Vamos virar no primeiro pontinho. Ó, vamos fazer um ponto baixíssimo, formando a pipoquinha. Duas correntinhas no próximo espacinho. Vamos fazer os cinco pontos altos: um, dois, três, quatro e cinco vamos virar no primeiro pontinho alto, fazemos um ponto baixíssimo formando os cinco pontos altos, ok? Então pessoal vocês vão fazer esse processo até fazer os seis pontos pipocas, tá aqui eu já fiz dois. Então vamos fazer até completar os seis pontos pipocas. Quando eu completar os seis pontos pipocas, eu volto com vocês. Feito aqui, ó, os seis pontos pipocas com duas correntinhas de separação entre eles, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fiz aqui, ó, duas correntinhas, e aí, a gente pula o primeiro pontinho baixo no outro, vamos fazer um ponto baixo. No outro, fazemos um ponto baixo e no outro, um ponto baixo. Então, temos aqui três pontos baixos, duas correntinhas. Olha, no próximo espacinho, tá vendo? Vamos fazer a repetição dos cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Viramos. No primeiro pontinho alto, fazemos um ponto baixíssimo, formando o ponto pipoca. Faço duas correntinhas. No próximo espacinho, vamos fazer os cinco pontos altos. Dois. Três, quatro, cinco, viramos no primeiro pontinho alto. Fazemos um ponto baixíssimo, formando o ponto pipoca. Duas correntinhas e vamos fazer a mesma repetição. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Vocês vão fazer seis pontos pipocas aqui. Certo? Duas correntinhas, os três pontos baixos, duas correntinhas, os seis pontos pipocas, duas correntinhas, três pontos baixos, duas correntinhas. Os seis pontos pipocas aí, depois dos seis pontos pipocas, vocês vão fazer duas correntinhas e finalizar sobre o último pontinho alto com um ponto alto, tá? Então, gente, é o mesmo processo que eu tenho feito com vocês até agora, tá? Então, vocês vão continuar com essa repetição. Vai ser sempre uma carreira de pontinhos altos com uma correntinha de separação entre eles e a carreira de ponto pipoca, tá? Vocês vão intercalar é essa repetição aqui. Ok, e como vocês puderam observar, a gente está fazendo aumentos nessas laterais, tá vendo? Que a gente começou aqui, ó, tá vendo? O início é bem aqui. E aí, conforme a gente foi fazendo esses pontinhos fantasias, a gente foi abrindo aqui. Certo? Então a gente foi criando esse efeito aqui na peça, tá? Então vocês vão continuar com essa repetição intercalando entre uma carreira de ponto alto com uma correntinha de separação e carreira de ponto pipoca, tá? Até quando? Até vocês alcançarem essa medida dessa continha que a gente fez, tá? Então vocês vão fazer a continha. Vocês fizeram, né, aliás, lá no início a continha, da medida do busto de vocês dividido por 4, certo? O resultado é o que vocês vão ter que fazer aqui nessa medida, tá? No meu caso, meu busto é 99 cm dividido por 4. Dá 24 centímetros e tá? Então eu vou fazer aqui até alcançar essa medida de 24 centímetros e 75. Então, mais ou menos 25 centímetros é a minha medida, tá? Então vocês vão medir sempre dessa forma. Então, vocês vão fazendo cada pontinho fantasia e vão medindo, tá? Para vocês verem aí se alcançaram a medida que vocês precisam. Então, eu vou fazer quando eu alcançar essa medida, eu volto com vocês. Prontinho, gente, fiz aqui até alcançar a medida que eu precisava. Ó, deixa eu medir aqui com vocês pra vocês verem, olha, aqui ó, dá uma esticadinha porque ele vai ficar assim, ó, tá vendo? Vai ficar mais reto. Aqui, ó, o meu tá dando 25 centímetros, tá? Olha só, e a minha medida que eu precisava era 24,75. Então, tá dando a medida que eu preciso, certo? Então aqui alcançado o tamanho que a gente precisava, é só vocês cortarem, tá? E arrematar do jeito que vocês preferirem aí, OK? E vamos agora fazer essa parte de cima aqui, ó. Essa parte aqui que a gente vai subir aqui, a gente vai subir as nossas alças. Então vamos lá, vamos fazer nossas alças. Aqui, pessoal, olha, vou amarrar bem onde a gente iniciou, tá vendo? Onde a gente iniciou esse trabalho, tá? Eu nem cortei a minha linha, ó, que vocês podem observar. Então eu vou amarrar bem aqui, ó, nesse pontinho, tá? Bem onde mesmo, ó, a gente começou, tá vendo? Aí dá para vocês visualizarem bem, tá? Eu vou dar só um nozinho aqui depois eu arremato essas duas pontinhas juntas. Olha só, peraí, peraí, olha, só um nozinho. Tá, e aí, vocês podem arrematar do jeito que vocês preferirem, ok? Então, vamos lá. Ó. Vamos para nossa alça, para no... nossa parte das nossas alças. Vamos subir aqui, ó, com uma, duas, três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vamos fazer aqui, ó, dentro desse espacinho, tá vendo? Dentro desse espacinho, vamos fazer cinco pontos altos para formar o nosso ponto pipoca. Dois, três, quatro, cinco. Olha, fiz os cinco pontos altos. Aqui, pessoal, eu vou virar assim, ó, e vou fechar de trás, tá vendo? Ó, dessa forma, prestem bastante atenção. Vou fechar aqui no primeiro pontinho alto dos cinco, com um ponto baixíssimo, formando o meu ponto pipoca. Por que eu fechei dessa forma? Porque o meu ponto pipoca tem que ficar de acordo com os outros pontos pipocas, tem que ficar do lado direito. Por isso eu fiz esse processo dessa forma, tá? Então, essa carreira a gente faz dessa forma: duas correntinhas, volto aqui, ó. Tá vendo, nesse pontinho, olha onde a gente fez os sete pontos altos, tá vendo? Vamos fazer os nossos cinco pontos altos novamente para formar o nosso ponto pipoca: três, quatro, cinco, cinco pontos altos. Vou virar aqui dessa forma, ó, e vou pegar dessa forma, tá vendo? E vou fechar com um ponto baixíssimo, formando aqui o meu ponto pipoca do lado direito, tá? Duas correntinhas, continuo aqui, ó. Nesse próximo pontinho, tá vendo bem aqui? Vou fazer os meus cinco pontos altos para formar o meu ponto pipoca. Dois, três, quatro. Cinco. novamente, ó. Vou virar aqui, pegar dessa forma lá no primeiro pontinho dos cinco e fechar com um ponto baixíssimo para formar o meu ponto pipoca. E aqui ó, a gente finaliza a nossa carreira. Ó, tá vendo? Bem peraí, gente, bem no pontinho. Tá vendo que a gente finalizou a carreira? Tá, a carreira aqui ó, essa primeira carreira. Tá? Então, prestem bastante atenção, tá vendo? Bem nesse pontinho, faço um ponto alto. Vamos para a nossa próxima carreira da nossa alça. Então, aqui a gente já tem a nossa primeira carreira, tá? Vamos subir aqui com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Três correntinhas equivale a um ponto alto, duas correntinhas equivale ao espacinho. Vamos virar, tá? E aqui, ó, dentro desse espacinho de duas correntinhas, vamos fazer o nosso ponto pipoca, sendo cinco pontos altos: dois, três, quatro, quatro, cinco. Aí, a gente vira aqui, ó, e no primeiro pontinho dos cinco, fazemos um ponto baixíssimo, formando o ponto pipoca, tá vendo? O ponto pipoca tem que ficar sempre do lado direito, então prestem bastante atenção. Duas correntinhas nesse próximo espacinho aqui. Ó, vamos fazer o nosso ponto pipoca novamente: um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Vamos virar aqui, ó, e no primeiro pontinho, tá vendo, dos cinco, vamos fazer um ponto baixíssimo, formando. O nosso ponto pipoca, duas correntinhas, e vamos vir aqui ó, no primeiro pontinho alto, ó. Então, a gente conta uma, duas, três, três, na terceira correntinha, a gente faz um ponto alto, olha, um ponto alto, certo? E fica dessa forma a nossa carreira, prestem bastante atenção, ó, para as pipoquinhas ficarem sempre do lado direito. Então vamos para a nossa próxima carreira. Essa nossa próxima carreira vai ser essa repetição aqui, ó. Da primeira carreira vai ser com três pontos pipocas, tá? Então vamos subir aqui com uma, duas, três correntinhas, vamos virar e dentro desse primeiro espacinho vamos fazer os cinco pontos altos para formar o nosso ponto pipoca. Dois, três, quatro. 5. Olha, eu vou virar aqui, tá? Pegar dessa forma para minha pipoquinha ficar do lado direito, ó. E vou lá no primeiro pontinho dos cinco e vou fazer um ponto baixíssimo, duas correntinhas. Venho aqui, ó, nesse segundo espacinho, tá vendo? E vou fazer os meus cinco pontos altos para formar o meu ponto pipoca. Três, quatro. Cinco, olha, viro, venho aqui ó, pego no primeiro pontinho dos cinco dessa forma e faço o meu ponto baixíssimo duas correntinhas no último espacinho ó, vou fazer os cinco pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco, cinco pontos altos, viro, pego dessa forma. No primeiro pontinho, faço um ponto baixíssimo, formando o meu ponto pipoca. E aqui, ó, finalizo um, dois, três, na terceira correntinha com um ponto alto, olha, um ponto alto, fica dessa forma, tá? Vamos para a próxima carreira. Essa próxima carreira, ó, a gente vai repetir essa carreira aqui, tá? De duas pipoquinhas. Então, vamos lá uma, duas, três. Quatro, cinco correntinhas, três correntinhas equivale a um ponto alto, duas correntinhas equivale ao espacinho. E venho aqui, ó, dentro desse primeiro espacinho, e vou fazer os cinco pontos altos: dois, três, quatro, cinco. Vou lá ó, na, no primeiro ponto alto e faço o meu ponto baixíssimo para formar a minha pipoquinha, prestando atenção para ela ficar do lado direito. Prestem bastante atenção, gente. Duas correntinhas. No próximo espacinho, vamos fazer a nossa pipoquinha. Do, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Viro aqui, ó, vou lá no primeiro ponto alto, dois cinco, e faço um ponto baixíssimo, formando a minha pipoca, duas correntinhas e venho aqui, ó, na terceira correntinha, tá? Olha, na terceira correntinha e faço um ponto alto, certo? Então, pessoal, essa alça. É dessa forma, é essa repetição, tá? Vocês vão trabalhar com essa repetição até vocês alcançarem aí o tamanho da cava de vocês. A medida da cava de vocês, vocês vão medir dessa forma, tá? No meu caso, a minha cava aqui vai ser mais ou menos 22 cm. Tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, até alcançar essa medida, medindo lá de cima até aqui embaixo, tá? Então, façam aí, medindo certinho para não ficar apertada. Prontinho, gente, fiz aqui ó, até alcançar o tamanho que eu precisava. Alcançado o tamanho, aí é só vocês cortarem a linha, que no meu caso eu já cortei, tá? E finalizem assim. E aí é só arrematar do jeito que vocês preferirem. Deixa eu mostrar de longe para vocês verem como que ficou. Então, pessoal, olha só como que fica, tá? Esse processo. Esse processo aqui é a parte das nossas alças, tá? Então, no caso, como é uma regata, né? A gente precisa de quatro partes iguais, ok? Então, olha só, deixa eu medir aqui com vocês, pra vocês verem quantos centímetros que ficou. A minha aqui, ó, ficou mais ou menos 25 centímetros, tá? Eu medi em mim, vesti, coloquei em mim e ficou perfeita nessa medida. OK, então façam o mesmo em vocês. Coloquem a peça em vocês para vocês verem como tá ficando, se tá ficando legal, se vai ficar apertado ou não, tá? Então, pessoal, vocês vão fazer como eu falei para vocês, quatro partes iguais, tá? Iguais a essa. Mas duas a gente vai unir, né? De duas em duas. Olha só, deixa eu mostrar aqui para vocês que eu já tenho um passo adiantado aqui, ó, para vocês verem como que vai ficar. Tá? Então são quatro partes iguais. Olha só, essa parte aqui, esse lado, no caso, né, que é frente e costas, já tá pronto, ó. Já está unido aqui, ó. Ok? Então, pessoal, façam do mesmo jeitinho, tá? Que a gente acabou de fazer, sem mudar nada, com a mesma quantidade de carreiras, tá? Que não pode dar errado. Então, prestem bastante atenção, contem as carreiras. Então, pessoal, eu vou fazer o meu, a, o meu próximo lado, tá? Vou fazer, quando eu tiver aqui, ó, na última carreira da alça, aí eu volto com vocês, porque a gente já aproveita essa última carreira pra tá unindo um lado no outro, tá? Então, façam o outro lado do mesmo jeitinho, sem mudar nada. Na última carreira, a gente volta pra fazer a união aqui dessa parte do ombro, tá? De uma alça na outra, da alça da frente na alça das costas. Prontinho, gente. Fiz aqui o outro lado, ó. Do mesmo jeitinho, mesma quantidade de carreiras, tá? Então, aqui, ó, eu tô na penúltima carreira, tá? Vou fazer a última carreira agora com vocês. E como a gente vai fazer esse processo dessa última carreira? Normal, aqui, tá? Só que a gente vai aproveitar para tá fazendo a união aqui, ó. Nessa, desse outro lado. Então, vocês vão colocar, ó, tá vendo que esse lado é o meu avesso. E esse lado aqui é o meu avesso dessa outra, ok? Então, vamos colocar avesso com avesso, tá? Para ficar direito com direito, ok? E aí, a gente vai vir aqui, ó, unindo nessa última carreira, tá? Conforme a gente for trabalhando aqui essa última carreira de cá, a gente vai tá unindo nessa parte aqui, que vai ser a nossa parte do ombro, tá? Deixa eu só aproximar a câmera. Então, vamos lá, ó. Aqui, eu parei, é, a penúltima carreira minha foi a carreira de três pontos pipocas, tá? Então, eu vou seguir na sequência. Se caso vocês pararam na carreira de dois pontos pipocas, tudo bem. É o mesmo processo, tá, gente? Vocês façam aí no tamanho de vocês. É o mesmo processo, é só prestar atenção do jeito que vai ser feita a emenda, tá? Não vai mudar muita coisa, não. Então, se, sigam aí na sequência de vocês, tá? Então, aqui ó, vou subir com uma, duas, três, quatro correntinhas. Tá, três correntinhas equivale a um ponto alto, e uma correntinha equivale ao espacinho. Vou vir aqui ó, do outro lado, tá vendo, ó, do outro lado no espacinho, tá vendo, e vou fazer um ponto baixo aqui unindo. Olha só como fica. Prestem atenção para tá avesso com avesso, ok? Olha, uma correntinha venho aqui ó na minha carreira normal e vou fazer o meu ponto pipoca sendo cinco pontos altos um dois três quatro cinco cinco pontos altos viro aqui para me fazer fechar o meu ponto pipoca ó fecho lá no primeiro pontinho dos cinco com um ponto baixíssimo do mesmo jeitinho tá vendo do mesmo jeitinho não muda nada olha uma correntinha, vou lá ó, do outro lado na outra alcinha, tá? No próximo espacinho, e vou fazer um ponto baixo unindo uma correntinha, volto aqui ó, no, na minha carreira, no espacinho, e vou fazer o meu ponto pipoca: um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, pontos altos, certo? Viro, vou lá no primeiro pontinho alto, ó, dos cinco, e faço o meu ponto baixo, o meu ponto baixíssimo, para formar o meu ponto pipoca. Uma correntinha, venho aqui, ó, no último espacinho, tá vendo? No último espacinho do outro lado, da outra alcinha, e faço um ponto baixo. Uma correntinha, venho aqui, ó, no último pontinho alto, tá vendo? Da carreira anterior. E fecho a minha carreira, finalizo a minha carreira com um ponto alto. Chegando aqui, gente, é só vocês cortarem, tá? E arrematar do jeito que vocês preferirem. Ó, vou cortar aqui com vocês. E vou finalizar aqui, ó. Olha só como que ficou essa parte aqui, ó, do ombro que é a parte que vai ficar no nosso ombro, tá? Deixa eu mostrar de longe para vocês verem como que ficou a peça.